quiser, pode dançar em casa, Tony Matias. É verdade. Eu vou dançar, dançar, mandando de galpão, pois é o melhor que tem, alegra o coração, tchê. Eu vou dançar, dançar, mandando de galpão, pois a melhor que tem, pra alegrar o coração. O fandango só fica animado quando sai a Doralice. Vai todo mundo pra sala, parado ninguém resiste, Matias. O fandango só fica animado quando sai a Doralice. Vai todo mundo pra sala, parado ninguém resiste. Vira uma morena parceira dessa, eu só vira que a gente nota. Para dançar comigo a noite inteira, pra tirar a poeira da sola da bota. Vou convidar uma morena parceira dessa, eu só vira que a gente nota. Para dançar comigo a noite inteira, pra tirar a poeira da sola da bota. Esse é o fandango bom, vai até de madrugada, só pra fazer a xiroca. Fica meio apaixonada e nós saímos dançando, levantando fora a estrada. Puxa a gaita, Tony Martins, deixa comigo. É o bailão do Tony Martins começando hoje, nessa sexta-feira. Quando o gaiteiro tá meio com preguiça, vai se errar. Ah, tá bom demais da conta, Tony. É verdade. Eu vou dançar fandango de galpão, pois a melhor que tem pra alegrar o coração. Eu vou dançar fandango de galpão, pois a melhor que tem pra alegrar o coração. E o fandango só fica animado, tchê. Oi? Quando chega o Tony Matias. É verdade. Vai todo mundo pra sala, parado ninguém resiste, tchê. E o fandango só fica animado quando chega o Tony Matias. Vai todo mundo pra sala, parado ninguém resiste. Me dá uma morena parceira dessa dançadeira que a gente nota. Para dançar comigo a noite inteira, pra tirar a prenda da bola da porta. Vou convidar uma morena parceira dessa dançadeira que a gente nota. Para dançar comigo a noite inteira, pra tirar a poeira da sola da bota. Esse é o fandango bom, vai até de madrugada, só pra fazer a xinoca, ficar meio apaixonada. E nós saímos dançando, levantando fora a estrada. Vamos lá, moçada. Tá bom, mãe? Esse é o bailão do musical Tony Matias. Ao vivo aqui pelo YouTube, Tony Matias Musical Show, Facebook também. Se é um fandango bom, vai até de madrugada, só pra fazer a xinoca, fica meio apaixonada. E nós saímos dançando, levantando fora a estrada. É a sexta-feira do Nicolex, sextou por aqui. Sextou, Tony Martins. Toca tipo bicho. Dia 24 lá em Contenda vai ser mais ou menos desse jeito, né, gente? Quer ouvir? Dia 24, segunda-feira, no Contendão, lá na paróquia São João Batista em Contenda. Viva a maturidade, gente dos quatro cantos, Tony Matias. Quem gostou, dá um likezinho, curte
e compartilha, quem gostou, né? É, isso aí, legal, beleza, bacana. Isso aí. Show de bola. Tony Matias e Dorico Alex com vocês.